O que que ele fez? Ele resolveu tirar o líquido da bolha e contar o número de macrófagos. E constatou que tinha 5%. Aí fez vários dias de uma bolha e constatava que era 5%. Aí fez a autoimunoterapia. E começou de hora em hora a tirar umas gotas dessa bolha. A cada hora, o nível de macrófagos ia subindo. E no fim de 8 horas chegou aos 22%. E ele constatou que durante a semana toda, os 5 dias manteve sempre os 20%. Todo dia ele tirava e mantinha os 20, 22%. Do quinto ao sétimo dia é que começou o declínio. Então ele fez isso em coelhos. Ele fez a autoimunoterapia em coelho. E verificou que terminava a ação da autoimunoterapia quando o sangue terminava, porque ele sacrificava o coelho e verificava. Voltou de novo aos 5%, foi ver no local que tinha sido aplicado o sangue, já não existia mais sangue. Mas a autoimunoterapia também é usada em veterinária. Se usa em vaca que tem uma doença vírus que chama-se figueira. É como verrugas que nascem no focinho da vaca e que realmente prejudicam muito, muito a vaca, aplicando a autoimunoterapia que eles fazem com 20 ml na vaca, em 2, 3 dias cai toda a figueira, cai todas aquelas verrugas que a vaca tem e desaparece tudo. Isso é uso veterinário. E músculos do braço. Eu, às vezes tem pacientes que querem que aplique os 10 ml logo no músculo, num braço só para não levar duas picadas. Eu sou contra. Eu acho que 5, o músculo do braço, o deltóide, comporta 5 ml. Bem, não há problema nenhum. Agora, na nádega, sim, a gente pode aplicar os 10, o músculo glúteo tem a capacidade de receber 20 ml, de 10 ml. 10 ml. A dona Malu, essa que eu contei da toxoplasmose, aplicava 10 em cada nádega, porque ela queria um efeito máximo que podia por causa da vista dela, né? Que ela queria salvar a visão, né? Mas isso foi ela mesma, isso não fui eu que receitei os 20 ml assim, não. Isso foi a própria paciente que decidiu tomar de 20 ml para ter um resultado mais eficiente, né? Então, a dosagem, há casos que eu acredito. E dependendo também, teria que ser feito um estudo, qual a necessidade real. Por exemplo, se tem relação essa quantidade, é uma coisa que eu já vim pensando nisso. Qual seria a relação entre o peso corporal? Porque as dosagens dos medicamentos variam em função do peso corporal. A dosagem que uma criança toma, de 30 quilos, é muito menos do que uma pessoa de 70. A autoimune talvez seja desnecessário em crianças pequenas ser uma dosagem como se dá em adulto, de 5 ml. Poderia aplicar 2, 3 ml. Isso tudo é a minha esperança, que essa nossa fita aí e essa divulgação que vai resultar disso, que interesse pessoas que queiram fazer uma pesquisa de laboratório sobre isso, que tenham condições de fazer, porque eu não. Eu faço tudo na base de um estudo da clínica, na base de raciocínio, sem pesquisa de laboratório, sem nada, porque eu não tenho laboratório para isso, não tenho laboratório de pesquisa. Então é tudo pesquisa clínica, da aplicação prática da autoimunoterapia. Todos meus estudos vêm de aplicação prática. Como eu tenho certeza de que é uma técnica absolutamente inocente, que nenhum mal faz para a pessoa, nunca vi nenhum problema, eu então, a gente diz, bom, mas se uma injeção de penicilina pode dar um choque anafilático? Pode, mas o próprio sangue não dá choque anafilático em ninguém. Não há o menor risco desse tratamento. Nunca vi nenhum abscesso, nenhuma contaminação. Por que que não há abscesso? Porque como estimula o sistema imunológico, mesmo que ela seja aplicada mal, não deve ser, deve ser aplicada nas melhores condições de higiene. Mas se for mal aplicada, dificilmente vai haver uma infecção, porque o sistema imunológico está aguerrido, está quadruplicado. Então é por isso que dificilmente, eu nunca vi até hoje nenhum problema. Já vi sim pacientes que não podem ver sangue e quando vão tomar a injeção desmaia, mas aí é pelo emocional, não tem nada a ver com a autoimunoterapia, com o efeito sobre
o equilíbrio da pessoa, não tem nada a ver. Mas então, realmente, eu acho que é de grande valor essa técnica e eu espero que agora a gente tenha uma divulgação grande.